Para tudo isso, a vida pede uma boa conexão, né? E com a VisãoNet, você garante muito mais. Então conheça os novos planos de 250 a 600 mega. Aproveite então para contratar o seu novo plano de internet fibra ótica sem sair da sua casa, com instalação grátis, equipamentos, tudo isso incluso na mensalidade já. VisãoNet.com.br. Acesse o site ou mande a mensagem pelo WhatsApp 99909-2293, 99909-2293 e verifique a disponibilidade e condições para a contratação da VisãoNet aí na sua casa. Eu recomendo, hein? VisãoNet, a real conexão. 99909-2293. VisãoNet, hein? Ligue lá. Um jovem de 21 anos morreu depois de bater a motocicleta que pilotava em um caminhão ontem à noite na BR-369, na altura da cidade de Jataizinho. A Polícia Rodoviária Federal vai investigar as causas do acidente. Uma câmera de monitoramento mostra o movimento de veículos na rodovia BR-369 ontem à noite, no local do acidente fatal. Um caminhão passa sentido Jataizinho e mais à frente faz a conversão. Nesse momento vem o motociclista em alta velocidade e atinge o Mercedes-Benz. O motociclista em alta velocidade é filmado em dois ângulos das câmeras. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, no local onde aconteceu o acidente fatal tem dois radares e até uma lombada. Sinalização tem, mas aí o acidente fatal ocorreu, né, Stock? Exatamente, junção de vários fatores, né? Lógico que nós ainda vamos apurar, né? A Polícia Judiciária também vai apurar as possíveis causas que contribuíram para o acidente. Mas como você mesmo disse, né? O local é sinalizado, é iluminado, local de perímetro urbano. Mesmo assim, aconteceu esse óbito ali em Jataizinho. É uma pancada muito forte da moto contra o caminhão que fazia uma conversão, é isso, Stock? É, exatamente. O caminhão estava adentrando a rodovia, né? E acabou sendo colidido pela moto. E a PRF então pede aos condutores que respeitem a sinalização do local, né? Os veículos que vão adentrar a rodovia também prestem bastante atenção, né? Quando forem fazer uma conversão ou quando forem adentrar o leito da rodovia, para que esse tipo de situação não volte a acontecer. Stock, o motorista permaneceu no local, passou pelo teste do bafômetro, deu negativo. Deu negativo, o motorista é profissional, né? Trabalha nessa área de transporte, como você mesmo disse, muito solícito. Aguardou a equipe até o local do acidente, fez o exame quilométrico e atestou que ele estava em plenas condições de exercer a sua profissão e dirigir o seu veículo. Rapaz, a imagem que passou aí, você viu a velocidade da motocicleta? À noite, o farol estava ligado, você viu ali que o farol estava ligado. Mas se trata de uma rodovia. À noite o caminhoneiro vai cruzar. Rapaz, ele podia até olhar, ele não ia ver a motocicleta, ia passar, a velocidade era tão alta, você viu, questão de segundos, cara, segundos, a moto passou ali naquela, onde estava aquela câmera. Pra que fazer isso, cara? Motocicleta é bom, mas é um veículo perigoso demais, eu tenho moto também, eu gosto de moto, cara. Só que desse jeito aí, eu nunca andei, cara, e nunca vai me ver andar. E o pessoal fala, né, quanto você já pegou na tua moto aí? Eu falei, rapaz, nunca cheguei nem 100. Ah, mas nem na rodovia, se você não esquentar, se você não esquentar a moto vai ficar com problema no motor. Eu falei que estrague o motor. O motor, se estragar, você troca, compra outra e beleza, agora é a tua vida. Rapaz, minha moto, eu acho que vai ficar só no quilômetro ali 70. Eu olho lá ainda, que eu não pego rodovia. Rapaz, esses dias, de verdade, no final de semana, eu falei, ah, vou pegar a moto, vou dar uma volta, vou pegar a Cambé ali, vou lá para Sertanópolis, dar uma volta, e devagar. Rapaz, quando eu cheguei na rodovia, quando eu cheguei no Santa Mar, no Ana Rosa, rapaz, me deu uma preguiça, falei, nossa, vou pegar lá, virei a moto e voltei embora. Foi só para esquentar mesmo, só para esquentar. E parecia uma tartaruga, e ligeiro, um caminhão atrás, agora, indo embora, rapaz, essa semana, ó, o bebê viu. Bebê, você passa aquela mosquiteira lá, bem rapidinho, viu? Entendeu? Pensei que eu não fiquei de zóio, não sei não, hein? Passou ali com aquelas, como é que é, aquelas garelas lá, rapaz, rasgando a minha frente. E vazou embora, que eu nem vi. Mas, ó... E a fumaceira também, aquela fumaceira lá também, não dá nem pra você enxergar nada na frente, né? Tem que andar devagar mesmo. Rapaz, mas eu descendo aqui, ó, pra você ver como é que você tem que ficar esperto. De dia, saísse da rádio, tá? Tô indo embora. E um rapaz aqui na Maringá, o carro tava com um palio na minha frente, devagar na dele, deu sinal que ele ia entrar ali próximo a um colégio. Eu atrás, eu não ando no meio de canaleta, quando eu tô de moto, não ando no meio da canaleta, porque eu tenho medo. Não ando mesmo, você não vai me ver cortando no meio dos carros. E eu bem atrás do carro aqui, daí o cara deu um sinal... Que ia entrar, eu diminuí a velocidade, ele entrou, ele fez certinho. Rapaz, eu olhando no retrovisor, vi um ônibus atrás de mim, cara. Mas num gás, um ônibus.
Era eu olhando e tal. Daí o cara, sabe quando o ônibus dá aquela freada brusca? Rapaz, não, que o motorista passou perto de mim, eu falei, peguei e dei sinal pra ele. Falei, bichão, pelo amor de Deus, não prestar atenção, né? Tava na, o cara da frente do carro tava certinho, prestar atenção. Rapaz, por isso que acontece acidente, muita imprudência de motorista. E daí nesse caso aí, ó, pela velocidade da motocicleta, caminhoneiro, realmente, confesso pra você que seria difícil ele visualizar. Rapaz de 21 anos só, tava correndo demais, não deu tempo de frear. Se ele tá devagar, ele consegue frear. Pensa nisso, moto é bom, mas tem que ter consciência. Nossos pêsames à família, né, que tinha uma vida inteira pela frente e que infelizmente morreu nesse trágico acidente. Ô, gente, o maior sucesso deste mês continua na Metrô Norte com a promoção inédita que muita gente mesmo tá conferindo, né? E aproveitando também para trocar de carro. Vai vendo, hein? Você leva o seu Chevrolet Onix, Tracker, Cruze e S10 Zero, ou também seu seminovo zerado com crédito fácil e cashback, ou seja, dinheiro de volta até R$5.000 na sua mão. Você ouviu sim, tá? No Fecha Mês da Metrô Norte, você tem a melhor negociação e cashback de até R$5.000. É mais uma proposta inovadora do maior grupo Chevrolet do Brasil. Baixe o aplicativo e comprove essas vantagens, então, inéditas do Fecha Mês com o cashback Metrô Norte. Aproveite, Avenida Brasília, 1701 e também JK, 2700. Metrô Norte, hein? Olha, dois motociclistas de 25 e 38 anos morreram num gravíssimo acidente hoje pela manhã na BR-476, né? Lá em Colombo, na região metropolitana de Curitiba. Uma câmera de segurança registrou o momento exato da batida. O corpo de bombeiros chegou na frente do SEAT. Nós chegamos, já havia uma vítima, um motociclista em óbito. Nós chegamos, começamos a trabalhar na outra vítima que ainda estava viva. Doutora Daniela, do SAMU, estava nos auxiliando. E nós estávamos tentando fazer com que a segunda vítima, muitíssimo grave. Um trauma de tórax absurdo, uma fratura de traqueia, trauma de crânio. É uma pancada, realmente um acidente com grande dispersão de energia. Infelizmente, mais uma vez, tivemos dois motociclistas que perderam sua vida. E a gente lamenta porque a gente sabe que hoje teremos mais duas famílias, mais duas pessoas que deixam a gente e duas famílias completamente tristes. E isso tudo em função da velocidade, a gente não insiste, eu não vou parar de falar, eu vou continuar pedindo. Nós precisamos diminuir a velocidade com que as motocicletas trafegam. Dois jovens com menos de 40 anos perderam sua vida por conta da velocidade e da motocicleta. É uma tristeza. O SAMU, o SEAT, o Batalhão de Polícia Militar de Operações Aéreas que está nos auxiliando aqui agora, nós trabalhamos para que as pessoas voltem para suas casas. Desculpem, a nossa única função é fazer as pessoas voltar. Mas quando se perde duas vidas por causa de um pouco de falta de atenção, de um excesso de velocidade, aí a gente realmente começa a questionar até a medicina. A gente vai continuar tentando. Desculpe. Obrigado, doutor. Obrigado, desculpe. Cara, você é um profissional da saúde, um médico, que ficou extremamente emocionado de ver a cena que ele viu. De chegar ali e ver duas pessoas novas e ele tentar fazer de tudo para salvá-las e não conseguir. Você é um profissional que ama a profissão e ama a vida, cara, o ser humano. Já com essa, você vê que ele já tem uma certa idade, ou seja, já deve ter visto de tudo na profissão, mas quando chega lá e imagina, poxa, ligar para um familiar, para uma mãe, para um pai, para uma esposa, para um filho e falar que o pai morreu, ou que o filho morreu, ou que o irmão, é um sentimento horroroso, cara. E o que ele tentou de tudo para salvar essas vidas, ele fez, o que ele podia fazer. Mas a falta de atenção, acontece isso que você viu. Infelizmente. Olha, quer recuperar o seu sorriso e voltar a comer de tudo? Então conheça o protocolo inferior. É uma prótese que vai trazer os seus dentes fixos novamente. Sabe aqueles dentes fixos inferiores? A sua autoestima de volta, hein? A hora é agora. Tem que ser na Oral Sim. O protocolo inferior é uma alternativa para pacientes que perderam todos os dentes ou que já se encontram com todos os seus dentes comprometidos.
A prótese protocolo é parafusar